Alô, galera do mundo da piscicultura, que quer criar peixe e não tá dando conta, que tá morrendo os peixes tudo. Pessoal, vou mostrar para vocês como é que é uma assistência técnica minha, tá? Essas são as análises feitas quimicamente, tá bom? Vou mostrar passo a passo um ano. Tá, então, quando a análise ela é feita na loja, o cliente vai trazer um pouco da amostra da água, não precisa ser tanto isso, um pouquinho só que já vai dar a reação. Essa é a água do tanque do cliente, tá? Então, as análises que a gente faz, tanto digital como químico, tá, eu tenho aqui o pHômetro para medir o pH da água. Esse aqui vai medir o nitrito na água e a temperatura. Eu tenho aqui o oxigênio dissolvido, pH, amônia tóxica, dureza total em carbonatos, nitrito e por último salinômetro. Tá, ainda esqueci de mostrar aqui, ó, prato de sec, disco de sec.